E no vídeo de hoje, vocês vão ver inspirações para quarto de casal. Se você gosta desse estilo de vídeo, já deixa o seu like e se inscreve no meu canal. Os projetos feitos para dormitórios de casal devem levar em conta a prática e a organização do espaço, pois muitas vezes são espaços pequenos onde precisamos colocar uma série de elementos: cama, mesa de cabeceira, guarda-roupas, TV. Usar espelho para ampliar o ambiente é sempre essencial no dormitório de casal, mas sempre com critério e equilíbrio, para não se cair no exagero. Em ambientes pequenos, vidros podem substituir a madeira e dar mais leveza ao ambiente. Quando o ambiente permite e temos espaço, as mesas de cabeceira são primordiais para que cada um do casal tenha a sua e guarde as suas coisas. Móveis com revestimentos em madeira branca ou clara também dão amplitude ao ambiente. Uma boa opção de iluminação são abajures articulados em cima das mesas de cabeceira. Uma TV em painel de madeira fixado na parede frontal da cama é outra ótima dica. Cabeceiras estofadas ou com detalhes em madeira ou texturizadas são ótimos acabamentos para a cama e dão uma atmosfera mais intimista e aconchegante ao dormitório de casal. Cores claras trazem um ar de paz para o seu dormitório. A madeira traz aconchego. Guarda-roupas espelhados dão amplitude ao seu quarto. Quadros são uma ótima dica de decoração. Conquistar essa atmosfera relaxante e afetuosa que tanto prezamos se torna missão de decoração, que é a única ferramenta capaz de gerar sentimentos e sensações com experiências visuais concedidas por um conjunto de móveis e objetos, bem como cores, formas e suas disposições. Quarto de casal é um dos cômodos mais especiais de toda a casa. É lá que descansamos e passamos ótimos momentos ao lado daqueles que amamos. E por este motivo, merece ser ornamentado com o mesmo cuidado, para que seja sempre receptivo, único e acolhedor. Decorar com maestria, tal como os profissionais do ramo, é sim uma tarefa que requer muito conhecimento. Porém, para todos que possuem dois olhos e uma boa percepção, decorar pode ser uma atividade simples e prazerosa.